Estão abertas as inscrições para o 10º prêmio Construindo a Igualdade de Gênero, que vai reconhecer produções que falem sobre a desigualdade entre homens e mulheres na sociedade. Alunos do ensino médio, graduação, mestrado, doutorado e especialistas na área podem participar escrevendo redações e artigos científicos sobre o tema. Já escolas podem participar escrevendo projetos pedagógicos que estimulem a igualdade de gênero. Os vencedores vão ganhar bolsas de estudo e computadores. A escola ganhadora do concurso vai receber R$10 mil. As inscrições podem ser feitas pela internet até o dia 28 de novembro na página do CNPq. De Brasília, Carolina Rocha.